Fala, família MPP! Primeiramente, uma boa noite a todos. Sejam muito bem-vindos a mais uma estreia aqui no nosso canal. Para quem não me conhece, sou o professor Marcão. E se você está sofrendo com média aritmética, vem comigo que essa estreia é para você. Nesse vídeo de hoje, pessoal, vamos aprender como estudar média aritmética para o concurso da PRF. Esse assunto, ele está lá no edital da PRF, né, no último edital, na parte, né, de estatística básica, de noções de estatística. E sempre cai uma questãozinha dessa nas provas do SESP, que é a banca que geralmente faz a prova da PRF. Então é um assunto que você tem que ter uma certa atenção, porque geralmente as questões são fáceis e você não pode perder esse ponto. E eu tenho certeza que com o método MPP, a história dessa vez vai ser diferente. Então, pessoal, sem querer, querer, corococó, sem mais delongas, aumenta o som, caneta e papel na mão e olha aí na telinha, pessoal. Média aritmética para PRF. Repete aí na sua casa. Para cima deles e não deixe o inimigo agir. Tá aqui, ó. Juntos conseguiremos. Juntos somos mais fortes. Resumindo a parada, somos todos MPP. Pessoal, recadinhos de sempre. Baixe o material da aula. Com certeza o Júnior já está colocando aí o material para vocês. Então, aproveite e baixe o material da aula. E claro, se você ainda não está inscrito, inscreva-se no nosso canal e ative as notificações, o famoso sininho. Ativando as notificações, sempre que rolar uma publicação, vai chegar um aviso para você. Legal? Então, pessoal, é isso aí. Bala na agulha, simbora, aumenta o som e olha aí, pessoal, média aritmética. Vamos lá. Média, tá aqui, ó. Média aritmética simples. Bom, com certeza, quando você escuta a palavra média, já vem um cálculo na sua mente. Qual é o cálculo que já vem na sua mente? É automático. Eu falei média, o que já vem na sua mente? Média é a soma, né, numa linguagem nossa. Média é a soma dividido o quê, Marcão? Pela quantidade. Média salarial dos funcionários de uma empresa. Qual é o cálculo que já vem? Já é automático. Qual é o cálculo? Eu vou somar todos os salários, né, e vou dividir pela quantidade de funcionários. Média das idades dos alunos do matemática para passar. Como é que eu vou achar a média das idades? Eu vou somar a idade de todo mundo, né, de todos os alunos, e vou dividir pela quantidade de alunos, né? Então, a ideia da média é muito simples. O que é a média? É a soma dividido pela quantidade. Só que nos livros didáticos, você vai encontrar o seguinte, ó. A média, ela é representada por um x com uma barrinha em cima. Aí você vai ver lá a fórmula. Média é igual o somatório de xi dividido por n. Marcão, que absurdo! O que é isso? Tá me xingando? Tá me xingando aí em chinês? Isso aí é um xingamento em chinês? Não, cara, isso aí é a fórmula da média, né? Da média aritmética simples, né? O que significa isso daí, pessoal? Vamos lá, para você tirar uma onda. Ó, a parte de cima, o somatório de xi. O que seria o somatório de xi? O somatório de xi seria a soma. Seria a soma dos elementos do seu conjunto de dados. E o que seria o n? O n seria a quantidade. A quantidade de elementos do seu conjunto de dados. Agora, teorizando um pouquinho, né? Qual é a ideia da média? A média, ela é uma medida representativa, né? Você encontrando a média, você pode substituir todos os elementos do seu conjunto de dados pelo valor da média, porque ela vai representar aquele conjunto de dados, né? Se a média for 3, é como se cada um
valesse quanto? 3. Se a média foi 5, é como se cada um fosse quanto? 5. Então, a média ela tem um valor o quê? Representativo. Ela pode representar, né, um conjunto de dados. Você pode substituir todos os elementos pela média, porque ela preserva o valor da soma. Legal? Isso aí é para você tirar uma onda. Agora, vamos ao cálculo. Está aqui. Exemplo 1. Eu quero saber, né, o valor da média aritmética desse conjunto de dados. Então, o que, que eu vou fazer? Eu vou somar todo mundo, né, eu vou somar todos os elementos e vou dividir o quê? Pela quantidade. Então, vamos lá. Somando aqui essa galera. 1 mais 1, 2. 2 mais 2, 4. 4 mais 2, 6. 6 mais 3, 9. 9 mais 3, 12. 12 mais 3, 15. 15 mais 4, 19. 19 mais 4, 23. 23 mais 7, 30. Então, a soma deu 30. Então, a média vai ser a soma dividido pela quantidade. Quantos elementos eu tenho aqui? 10. Então, a média vai ser 30 dividido por quanto? Por 10. Por que dividido por 10? Porque eu tenho aqui 10 elementos do meu conjunto de dados. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Então, vai ser 30 dividido por 10. 30 dividido por 10 vai dar quanto? 3. Então, essa seria a média desse conjunto de dados. Então, pessoal, acho que aqui realmente não tem muita dúvida, né? É muito tranquilo. Então, passamos agora para a média aritmética ponderada. Aí para, né, pede uma cervejinha e um tira-gosto, porque agora a gente vai trocar uma ideia. Já não é tão simples assim, né? Até rimou, né? Média aritmética simples, ó, não é tão simples assim. Né? Então, agora a média ponderada. Vou até marcar aqui para você ficar ligado. Média aritmética ponderada. Agora tem peso, né? Cada elemento no seu conjunto de dados vai ter um peso. E isso vai influenciar na hora do cálculo. Isso acontece muito, pessoal, em concurso, né? O cálculo da média aritmética ponderada. Então, agora, pessoal, você tem que memorizar essa formulazinha aqui, ó. Média ponderada. O que, que você vai fazer para encontrar a média ponderada? Primeira coisa, você vai multiplicar cada elemento pelo seu respectivo peso. Você vai multiplicar cada elemento pelo seu respectivo peso e vai somar. Vai multiplicar cada elemento pelo seu respectivo peso e vai somar. Feito esse somatório, você tem que dividir. Você vai dividir esse somatório pela soma dos pesos. Simples assim. Então, pega cada elemento e multiplica pelo seu respectivo peso e soma. Você vai pegar esse somatório e vai dividir pela soma dos pesos. Simples assim. Vamos lá. Vou colocar aqui um exemplo. Vamos lá. Vamos supor aqui que você fez uma provinha. Ó, você fez uma prova. E essa prova, ela é dividida em duas partes. Tem a parte de conhecimentos gerais e tem a parte de conhecimentos específicos. Legal. Beleza. Na parte de conhecimentos gerais, você tirou nota 7. E na parte de conhecimentos específicos, você tirou uma nota 2. Só que você olhou lá o edital, você quer saber a tua média. Aí você olhou o edital e viu o seguinte. O que que estava escrito lá no seu edital? Que a parte de conhecimentos gerais tinha peso 1 e a parte de conhecimentos específicos tinha peso 4. Então, ó, conhecimentos gerais, você tirou nota 7 e a parte de conhecimentos gerais lá no edital tem peso o quê? 1. A parte de conhecimentos específicos, você tirou uma nota 2. Aí você olhou no edital e viu que conhecimentos específicos tem peso o quê? 4.
Então, se você sabe a nota, se você sabe o peso, né? Você sabe a nota e você sabe o peso, então já tem como você achar a média ponderada. Como é que a gente vai encontrar a média ponderada? Tranquilão. Você vai pegar cada nota e vai multiplicar pelo seu respectivo peso. É só seguir ali a receitinha de bolo. Pega cada nota e multiplica pelo seu respectivo peso. Então vai ficar 7 vezes 1 mais 4 mais 4. Perdão! Vai ficar 7 vezes 1 mais 2 vezes 4. Beleza! Né? Multiplicou a nota pelo peso, né? Pelo seu respectivo peso. Agora você vai pegar esse somatório e vai dividir pela soma dos pesos. No caso, seria aqui 1 mais 4. Então, média ponderada vai ser igual 7 vezes 1, vai dar 7, mais 2 vezes 4, vai dar 8, dividido por 1 mais 4. Quanto é que dá 1 mais 4? 5. Então, média ponderada vai ser igual 7 mais 8. 7 mais 8 vai dar 15, não é isso? 15 dividido por 5 vai dar quanto? 3. Então, a tua média nesse concurso seria 3. Ah, Marcão, pô, tirei 7 em conhecimentos gerais. Só que você tirou 2 em conhecimento específico, e conhecimento específico tem um peso maior. Então, isso vai influenciar na média. Legal? Então, a tua média, nesse caso, foi quanto? 3. Legal? Engole o choro e estuda para o próximo concurso, porque nesse caso aí deu ruim. É isso aí, deixa eu ver se cortou aqui. Não, tudo lindo. Beleza, então vamos lá. Agora eu coloquei aqui mais um exemplo. Marcão, coloca mais um exemplo aí. Eu sei, o aluno escrivão, né, aquele aluno desesperado, né, que a gente está falando, ele está escrevendo, ele se perde, né? Ah, ele quer um exemplo, ele quer escrever. Então calma, taradão por conta, calma. Tem mais um exemplo aí de média ponderada. Olha aí o exemplo que eu coloquei para vocês, ó. Vamos lá, mais um exemplo. Em um concurso, um candidato deve se submeter a uma prova escrita, a uma prova oral e a uma prova prática. A prova escrita tem peso 2, ó. A prova oral tem peso 3 e a prova prática tem peso 4, então é média ponderada. Se um candidato obteve nota 7, 5 e 8 nas provas escrita, oral e prática, respectivamente, então a média final obtida por esse candidato é... Então, pessoal, média ponderada. Como é que a gente vai calcular a média ponderada? Primeiro passo. Primeiro passo. Vamos multiplicar cada nota pelo seu respectivo peso e somar esses caras. Então, vamos lá. Prova escrita, ele tirou nota 7. Qual é o peso da prova escrita? É peso 2. Então, na fórmula, vai ficar 7 vezes 2. É muito tranquilo. Mas, ó, tirou 5 na prova oral. Tirou 5 na prova oral. Qual é o peso da prova oral? Ela tem peso 3. Então, na fórmula, vai ficar 5 vezes 3. Mas, tirou 8 na prova prática. Só que a prova prática tem peso quanto? 4. Então, na fórmula, vai ficar 8 vezes 4. Agora, eu tenho que pegar esse somatório. Não pode esquecer disso. Você vai pegar esse somatório e vai dividir pela soma dos pesos. A média tem que dividir. Pensa assim, média tem que dividir. Então, vou dividir por quanto? Pela soma dos pesos. No caso, seria 2 mais 3 mais 4. Aí, vamos lá. Média ponderada. 7 vezes 2, 14. 5 vezes 3, 15.
8 vezes 4, 32. Isso dividido. 2 mais 3, 5. 5 mais 4, 9. Vamos lá. Simbora. Olha o choro e vamos que vamos. 15, 14 mais 15, 29. 29 mais 32 vai dar 61. Então vai ficar 61 dividido por quanto? Por 9. 61 dividido por 9 vai dar 6. 6 vezes 9, 54. 54 para 61, está faltando 7. Não dá para dividir, coloca o zero e a vírgula. 70 dividido por 9 vai dar 7. 7 vezes 9, 63. Para 70 está faltando 7. Coloca o zero, vai dar 7. Vai ficar 7, 7, 7. Então, a nota dele foi aproximadamente 6,7. Então, essa foi a nota final do guerreiro nesse concurso. Tá legal? Aproximando ali, né? Daria 6,7. Vou colocar 6,77 para ficar certinho. Senão a gente entraria ali na parte de arredondamento. Eu não quero entrar nisso aí com vocês. Então, 6,77. Legal? Beleza? Então, essa seria a média do cara nesse concurso. Então, pessoal, né? Aprendemos aí a média aritmética simples e aprendemos a média aritmética ponderada. Já estamos habilitados já a quebrar algumas questões de prova. Mas antes disso, eu preciso compartilhar isso com vocês. Cara, esses depoimentos são muito legais. Né? E isso aí é o nosso combustível, é o que faz a gente estar aqui todo dia. E para você, né, acreditar que o método funciona, precisamos compartilhar isso com vocês. Né? É a nossa prova real de que estamos no caminho certo. Então, Rapidex, dois depoimentozinhos, ó, bem tranquilos, ó. Não entendia, olha a dor do cara, não entendia nada de matemática. Mas depois de conhecê-los, tudo mudou. Agora, a vontade de vencer é grande. Obrigado. Aldecir Menezes. Forte, né? Depoimento pequenininho, mas muito impactante. Muito bacana. Olha agora o da Patrícia. Estou colocando minhas expectativas em você, em vocês. Creio que vou aprender tudo com vocês e sair de onde eu trabalho e conseguir a tão esperada estabilidade. Patrícia Crespo Evangelista. Cara, esses dois depoimentos... Eu até repeti, às vezes eu repito alguns depoimentos porque são muito impactantes. Porque esses depoimentos, cara, passa a ideia de que estamos trabalhando com os sonhos das pessoas. Isso é muito sério, né? Então a nossa responsabilidade aqui é muito grande. É muito grande. Por isso que preparamos um curso de excelência para você que está estudando aí para PRF. Daqui a pouco eu vou falar desse curso. Então, você que sonha em ser policial rodoviário federal e por causa da matemática isso ainda não se tornou realidade, cara, eu tenho a solução para isso. Temos um curso aqui de excelência que vai te levar para um outro nível e você vai arrebentar, vai detonar a parte de matemática na prova da PRF. Eu tenho certeza disso. Se você seguir o passo a passo do curso, se você seguir o método MPP, cara, você vai arrebentar. Eu tenho certeza disso. Mas isso é assunto para daqui a pouco. Então, pessoal, olha aí que depoimento bacana, né? A gente precisa mostrar isso para vocês. Precisamos, cara. Precisamos de verdade mostrar isso aí para vocês, porque realmente
Esse é o nosso combustível. É isso que faz a gente estar aqui. Né? Porque a pessoa chega de uma forma, aí tem um contato com o método, começa a acreditar, cara, e a vida da pessoa vai mudando. Isso aí realmente não tem preço. Então, vamos lá, voltamos agora para a nossa aulinha. Questões de prova, pessoal, vamos lá. Como é que o CESP, né, cobra isso na sua prova? Vamos lá. Olha aí. Primeira questãozinha. Considerando que os dados da tabela mostram salários de diferentes servidores que aderiram, que é representado pelo número 1, ou não aderiram, que é representado pela letra 0, a determinado plano de previdência complementar, julgue o item. Aí vai lá. Vamos lá. Olha aqui embaixo. A média dos salários do grupo que aderiu ao plano complementar é menor que a do que não aderiu ao plano? Então, resumindo, a média da galera que aderiu é menor que a média da galera que não aderiu? Vamos lá. A galera que aderiu ao plano é representada pelo número 1. Então, o que é a média? É a soma dividido pela quantidade. Então, eu vou sinalizar aqui a galera que aderiu ao plano. É a galera do número 1. Vou somar aqui. 5 mil mais 8 mil. Vai dar quanto? 13 mil. 13 mil mais 6 mil. Vai dar 19 mil. 19 mais 4 vai dar 23 mil. 23 mil mais 4.500 vai dar 27.500. Então, a média da galera que aderiu vai ser igual a 27.500, ó, é a soma, dividido pela quantidade. Quantas pessoas aderiram? 1, 2, 3, 4, 5. Então, 27.500 dividido por 5 vai dar 5.500. Então, essa é a média da galera que aderiu. Beleza, chamei de X1. Agora, vamos lá. Galera que não aderiu. Eu vou encontrar agora a média da galera que não aderiu. Na tabela está representado pelo zero. Então vamos lá, vou fazer a mesma coisa. Primeiro eu vou somar, né? Média é a soma dividido pela quantidade. Então vai ficar aqui, ó, 4 mil mais 2 mil, 6 mil. 6 mil mais 3 mil, 9 mil. 9 mil mais 4 mil, 13 mil. 13 mais 7, 20. Então, média da galera que não aderiu ao plano vai ser igual a 20 mil, ó, soma, dividido pela quantidade. Ó, 1, 2, 3, 4, 5. 20 mil dividido por 5 vai dar 4 mil. Legal? 20 mil dividido por 5 vai dar 4 mil. Beleza. Então, a galera que aderiu, qual foi a média? 5.500. Qual foi a média da galera que não aderiu? 4 mil. Agora eu vou comparar com o que o CESP está falando. Vamos lá. A média dos salários do grupo de quem aderiu ao plano é menor que a média da galera que não aderiu ao plano? E aí? A média de quem aderiu é menor
do que a média de quem não aderiu? Não. Essa informação está errada. Se a informação está errada, o item está o quê, pessoal? Errado. Essa informação está incorreta. Então, o item está errado, porque não é menor, é maior. Ele está falando que 5.500 é menor que 4.000. 5.500 é menor que 4.000? Não, não é menor. Então, o item na nossa prova estaria errado. Legal? Beleza? Vamos lá. Próxima questão. Olha aí. No item a seguir, é apresentada uma situação hipotética e acertativa a respeito de proporcionalidade, divisão, média e porcentagem. Então, são vários itens relacionados ao mesmo texto. Então, essa questãozinha é sobre média. Olha que interessante, vamos lá. Em uma faculdade, para avaliar o aprendizado dos alunos em determinada disciplina, o professor aplica as provas A, B e C. E a nota final do aluno é a média ponderada das notas obtidas em cada prova. Média ponderada. A nota, né? Na prova A, o peso é 1. Na prova B, o peso é 10% maior que na prova A. E na prova C, o peso é 20% maior que o peso da prova B. Tá? Prova C, o peso é 20% maior que na prova B. Nesse caso, se PA, PB e PC forem as notas obtidas nas provas A, B e C, respectivamente, então a nota final desse aluno é expressa por essa expressão aqui. Vamos ver, deixa até eu sair daqui do cantinho para a gente matar essa questão no talento. Primeira coisa, média ponderada tem peso. Então, o que, que ele está falando para a gente ali? Ó? Que o peso, ó, na prova B, o peso é 10% maior que o peso da prova A. Ó, o peso da prova A vale quanto? 1. Então, se eu tenho o peso da prova A, eu tenho o peso da prova B. O que, que eu vou fazer? Eu vou encontrar aqui 10% de 1. Para achar 10%, por que 10% de 1? Porque 1 é o peso da prova A. Então, para achar o peso da prova B, eu preciso calcular 10% do peso da prova A. Então, 10% de 1. Cara, tem aluno que fica louco com essa conta. Só que quem estuda pelo método MPP, cara, tira isso daí de letra. Como é que a gente encontra 10% de alguma coisa? Para achar 10%, pessoal, de qualquer valor, basta você voltar uma casa. Então, a vírgula é como se ela estivesse aqui no final, ó. Se você voltar uma casa, você acha 10%. Simples assim. Então, 10% de 1 é 0,1. 10% de 1 é 0,1. É só você voltar uma casa. Então, se eu tenho 10%, eu já tenho o valor do peso B, do peso da prova B. Então, qual seria o peso da prova B? Seria o peso da prova A mais 10%. Só que 10% é a mesma coisa que 0,1. Então, 1 mais 0,1 vai dar 1,1. Então, eu já tenho ali o peso da prova B. Agora, eu vou fazer a mesma coisa para encontrar o peso da prova C. Olha o que ele fala. Na prova C, o peso é 20% maior que o da prova B. Então, vamos lá. 20%. Vou até colocar aqui de outra cor. 20
20% da prova B. Qual é o peso da prova B? 1,1. 20% de 1,1. Repete aí na sua casa. Quem tem 10 tem tudo. Se eu tenho 10%, eu tenho 20. Como é que eu acho 10%? É só voltar uma casa. Então, se eu voltar uma casa aqui, vai dar 0,11. Sim ou não? Ó, 1,1. Se eu voltar uma casa, vai dar 0,11. Só que isso daqui é 10%. Pergunto. Agora eu quero a sua participação. Se 10% vale 0,11, quanto vale 20%? Coloca aí no bate-papo para mim. Vou até molhar a palavra. Vamos lá. Eu sei que você não acredita que é só isso, porque são anos de sofrimento. Mas vamos lá. Faça o meu dia ficar lindo com essa resposta. Ó, 10%, volta uma casa. Então, 10% de 1,1 é 0,11. Beleza. Só que eu não quero 10, eu quero 20. Então, 20% é o dobro. Qual é o dobro de 0,11? É 0,22. Está aí. Então, 20% é 0,22. Bom, se eu encontrei ali os 20%, eu já tenho ali o peso da prova C. Vai ficar apertado. Vou colocar mais... Vou colocar aqui embaixo, tá? 20% de 1,1 vai dar 0,22. Aí vamos lá. Peso da prova C vai ser o peso da prova B, que é 1,1, mais os 20%, que é 0,22. Aí, pessoal, é matemática básica. Quanto dá 1,1 mais 0,22? Coloca aí para mim no bate-papo. Vamos lá. 1,1 mais 0,22. Pô, Marcão, vai dar 1,32. Beleza. Então, esse é o peso da prova C. Pô, se eu já tenho os pesos, já tem como eu calcular a média ponderada. Então, vamos lá. Média ponderada vai ser igual, ó. Vamos lá. É só pegar cada nota e multiplicar pelo seu respectivo peso. Nota da prova A. Tá aqui, ó. PA. Essa é a nota da prova A. Vezes o seu peso. Qual é o peso da prova A? É 1. Mais a nota da prova B. PB. Nota da prova B é PB. Vezes o peso da prova B. Qual é o peso da prova B? 1,1. Mais a nota da prova C. P de C. Vezes o peso da prova C. Qual foi o peso da prova C? 1,32. Isso dividido pela soma dos pesos. Isso dividido pela soma dos pesos. Ó. 1 mais 1,1 mais 1,32. Fazendo aqui a continha, vai ficar 1 vezes P de A, vai dar P de A, mais 1,1 vezes P de B, mais 1,32 vezes P de C, dividido, aí você vai somar aqui os pesos, 1 mais 1,1. Vai dar 2,1. 2,1
mais 1,31 vai dar 3,42. Não é isso? 1 mais 1,1 mais 1,32. Para não ter erro. Vai dar 2, 4, 3. Vai dar 3,42. Certinho. Então, essa seria a média final, né, do cara. Essa seria a média final do aluno. Beleza. Agora, o que, que eu vou fazer aqui? Deixa eu só ajeitar esse 32 para ficar bonitinho. Eu vou comparar com o que o CESP está falando. Aí, vamos lá. Olhar o que o CESP está falando. A nota final desse aluno é expressa por P de A mais 1,2 P de B mais 1,32 P de C dividido por 3,52? Não. Essa informação está incorreta. Se a informação está incorreta, o item está errado. Legal? Ó, aqui é 1,1. E ele colocou 1,2. Aqui é 3,42. Aqui ele botou 3,52. Então o item estaria errado. Beleza? Legal? Então é isso aí, pessoal. E para reforçar, como eu falei, né? Tá aqui o nosso curso. Não acabou a aula. Tem mais uma questãozinha aqui para a gente resolver, mas você que está interessado na PRF, está aí uma grande oportunidade para você acabar de vez com esse pânico que você tem da matemática. Esse curso está sensacional, ele ainda está com 3 bônus, e se você já ficou reprovado, né, diversas vezes na PRF por causa da matemática, está aí a solução. Ficou interessado? Quer ter mais informações? Entre em contato com o Júnior. Ele vai deixar aí para você, no bate-papo, o número, né, de WhatsApp dele. Aí você entra em contato e bate um papinho com ele. Ele vai deixar também o link do curso, caso você tenha interesse. Ah, Marcão, não, já quero comprar. Pô, gostei do método. Então, já entra direto lá no curso e pode efetuar aí a sua compra. Não perca essa oportunidade. Esse curso está sensacional e ele vai mudar a história da sua vida com a matemática. Legal? Recadinho dado. Vamos lá. Próxima questão. O gráfico acima ilustra o número de acidentes de trânsito do estado do Acre. Mato Grosso do Sul, Amazonas, Espírito Santo e Minas Gerais. No ano de 2001. Com base nessas informações, julgue o item. Então vamos lá. A média aritmética dos acidentes de trânsito nos 5 estados citados é superior a 7 mil? Pô, molezinha. O que, que você vai fazer? O que, que é a média? É a soma dividido pela quantidade. Então você vai somar essa galera aí, ó. 2.100 mais 6.400 mais 4.100 mais 10.300 mais 13.100. Deixa eu botar aqui dos maiores para ficar mais bonitinho. 13.100, 10.300, 4.100, 6.400 e 2.100. Aí eu vou somar aqui, vai dar 0, 0, 1 mais 3, 4, mais 1, 5, 5 mais 4, 9, 9 mais 1, 10, bom, 1 com 3, 4, 4 mais 4, vai dar 9, 9 mais 6, 9 mais 6, vai dar 15,
15 mais 2, 17. Tá dando chabum aqui. Deixa eu refazer essa conta aqui. Que eu lembro que não dá isso. 1 mais 4. 1 mais 3, 4. Com 5. Com 4, 9, 10. Vamos. 4. 4 mais 4. 8. 8 mais 6, 14. 14 mais 2, 16. Bom, agora sim. 1 mais 1 mais 1, 3. Vai dar 36 mil. Então vai ficar média, vai ser igual a 36 mil. Dividido por quanto? Por 5. Porque são 5 estados. 36 mil dividido por 5 vai dar 7.200. 7.200, não é isso? Trinta e seis por 5 vai dar 7.500. 6.6. E dando chabum aqui, eu tô ficando maluco. 36 dá 7,2. Vai dar 7. 7 vezes 5, 35. Vai dar 7,2. É isso mesmo. O inimigo tentou agir aqui na minha mente. Dá 7,200. Tá certinho. Então, pessoal, a média deu 7.200. Aí vamos lá comparar com o que o CESP está dizendo. É superior a 7.000? Sim, é superior. A informação está correta. Se a informação está correta, o item na nossa prova estaria certo. E essa foi a nossa última questãozinha. Marcão, não acredito que essa aula acabou. É isso aí, pessoal. Finalizamos mais uma aulinha para o concurso da PRF. Aqui eu sempre coloco à disposição de vocês as minhas redes sociais, tá? Tô devendo um pouquinho lá, porque tô meio enrolado com algumas coisas, mas eu sempre respondo, demora, mas eu vou lá responder, sempre demora um pouquinho, porque são vários alunos, né? Ah, Marcão, mandei a mensagem hoje. Pô, amanhã você vai me responder? Não. Vou ser sincero para você, amanhã eu não vou te responder, mas durante a semana, com certeza, eu vou dar uma olhadinha e vou te responder de boa, tá? Então, manda lá uma mensagem que a gente troca uma ideia, tá? E se você quer pegar o resumo da aula, entra para o nosso grupo do Telegram, que está aí na descrição do vídeo. O Júnior vai colocar aí para você, mas, né, entra aí para o nosso grupo do Telegram, porque sempre no final da aula a gente publica, né, o material lá para vocês. Beleza. E aqui é a mensagem. Cara, eu tô levando essa mensagem porque é uma coisa que eu acredito muito. Até eu tô usando para mim mesmo, né? Porque somos seres humanos nessa pandemia aí, a gente trancada, às vezes dá um desânimo, né? Aí a gente fica, né, procrastinando aí as coisas. Mas enfim, a persistência é a irmã gêmea da excelência. Persista, insista e não desista. Beleza? Um forte abraço a todos, uma boa noite. E matemática é o quê? Para passar. Valeu, pessoal. Abraço.